Seven Drive. Soy el fuego. E aí galera do canal, beleza? Sou o Jerry na voz, começando mais um super vídeo pra você. Com essas máquinas aqui, ó, dá uma olhada aí, ó. Muito carro bonito aqui no evento, na cidade de Pirapozinho, né? Olha aí, ó. Pessoal, bastante carro com som, rebaixados aqui também. Olha aí a galera com som automotivo, pessoal curtindo o evento aí de uma maneira bem bacana aí, ó. Top, hein? Top. Pessoal, tem até o pessoal família ali, ó. Muito da hora, difícil de se ver no evento. Vou estar mostrando pra vocês um pouquinho, em três etapas, de como vai ser realizado esse evento aqui. Etapa 1 começando agora, então se você não é inscrito no canal, se inscreva já e acompanhe esse vídeo comigo aí que tá bacana pra caramba. Fui! Mira, partiu Guarujá! Quem é essa mina que domina, que tem a marquinha de biquíni? Ela adora rebolar. Top. Vai embora. Thank you.
nome dos meninos, hein? Al-Qaeda. Vai segurando, hein? Aí, galera. O HD 10.000 que eu falei pra vocês. Tem a 800, ó. A OTS 400 também. E aqui, o Pro 2.6S. Agora vamos lá ver os graves. Tá aqui a fonte TF-120. DJ Mama que avisa lá que eu cheguei. Cheguei chegando, abafando a porra toda. Tô nem aí, diz que se lançou que se foda. Porque nós abafamos a DJ Pinha. DJ Mama que avisa lá. Cheguei com médio agudo, meu som te deixa surdo. Pode invejar porque é o que mando no som. Minha pancada é pica e a galera agita. Não adianta porque a gente tem o dom. Vem e implora, até chora. Sabe que a chapa vai esquentar. Check.
já deixa o seu like, tá ligado, né? Se inscreva no canal se não é inscrito. E aqui nos comentários fica à vontade, tudo nosso, nada nosso. Antes de você ir embora, assiste esse outro vídeo aqui que tá bacana. Ou esse outro aqui, beleza? Fui, é nóis, até a próxima, galera. Sábado à noite, balada cheia, ficar em casa é difícil. Outro rap, outro back, outro beijo.